aqui são trocas de 5 lâmpadas LED nesse lustre da New Line. Aqui já são 4. Esse lustre também é da New Line. Bom, agora é colocar o acabamento do lustre New Line. Tenha um dia iluminado. A troca daquela luminária LED de 18 watts foi R$70 e só deu para isso. Só deu para isso. A eletricidade aqui no Flamengo tá fraca. Ainda bem que teve uns lustrezinhos também.